Uma gangue embarcou num ônibus na barragem Santa Lúcia, em BH, e assaltou passageiros e o motorista. O condutor do coletivo disse que os assaltos nesse ponto são frequentes. O ponto de ônibus fica em frente à barragem Santa Lúcia. O suplementar faz a linha Palmeiras-Serra e levava 7 pessoas na hora do assalto. Segundo a polícia, um dos criminosos deu sinal. E assim que o veículo parou, ele ficou segurando a porta, simulou que estava armado e anunciou o assalto. Mais 4 bandidos apareceram. Um ficou perto do motorista, enquanto os outros roubavam os passageiros. Este homem, que pediu para não ser identificado, estava dentro do ônibus. Ele contou que os assaltantes pareciam ser menores e estavam agitados. Pelo rosto deles, né, a expressão do rosto deles, eles estavam drogados e assim, talvez até mais assustados do que a gente. E todos aparentavam ter entre 13, 14, no máximo 15 anos. Todos tinham cara de menino. Um estudante conseguiu escapar do coletivo. Mandaram todo mundo passar os pertences. E eu fui e falei que não tinha nada. Aí o menino falou que ia dar tiro. Desesperei, o motorista abriu a porta. Eu consegui empurrar um dos assaltantes e saí correndo. O motorista contou que não foi o primeiro assalto naquele ponto. Semana passada mesmo, eu tinha assaltado o mesmo ônibus, a nossa mesma linha, e disse que tá tendo uma onda aí. Agora, fazer o quê? Infelizmente, os passageiros que vai ser prejudicado, porque eu particularmente não paro no ponto ali mais, entendeu? Quem precisa do transporte coletivo na região é obrigado a conviver com medo. Desespero, né? Porque às vezes você tá levando seu filho na escola, igual eu levo a minha, né? Então... não tem nenhuma segurança para a gente, nem para o trocador, nem para o motorista. A gente não tem nenhum tipo de segurança, nenhum policiamento de manhã nas ruas. Difícil. O 22º Batalhão da PM disse que faz operações rotineiras no bairro Santa Lúcia, que tem índices de criminalidade bem abaixo da média do estado.